guriazinho. A não ser que nós enganar muito, né? Não tem como enganar. Não tem como enganar. Se fosse o contrário ainda. Aonde que é? Ali, Eu não consigo ver. Aquilo ali, ó. Pererequinho. Meu Deus, eu não sei se dá pra ver bem direitinho. Que coisa mais linda. Olha, bem perfeitinha. Olha lá, ó. Tá no jeitinho. Uma guriazinha. Ai, que Tá bonito, eu não me lembro de fazer outra. Por que tu queria? Guriazinha, né? Ah, eu queria. Eu tava triste não, né? Mas eu já tava, todo mundo tava falando que era um guri, eu já tava ficando louca. A Isa vai vindo, nossa. Se eu não voltasse aqui, tu não ia ver. Sabe? Ai, coisa boa. Eu não consegui enxergar a perereca. Eu enxerguei a perereca aqui, ó, falando. Ai, como é pererecudinha. Ali, ó. Vem ali, ó. Não, isso aí mesmo. É isso ali, né? É. Ai, coisa mais linda. Eu sei lá, mas tá Gurias, até parece que vocês não conhecem pererequinho. É. Né? Ai, que alívio. E tá sentado também, né? Meu Não, Deus, tá e sentado, abriu não. bem a perninha ainda. Não tá sentado. Ele tá quietinho, ela tá quietinha. Ai, eu não posso falar ele, vai. Ela.